É isso aí, ó. Fazer fogo sim, mas com responsabilidade, certo? A gente agora vai apagar para não deixar nenhuma possibilidade aí de incêndio aí no mato, ok? Pegar uma aguinha aqui. Vai cair dentro da água, quer ver? Um frio desse. Vai cair, mas demora. Pronto, agora nós vamos fazer igual a Índia, só sinal de fumaça. É isso aí. Valeu, rapaziada. Ó, fogo apagado. Vamos embora para casa. Quem gostou, deixa o like, se inscreva no canal quem não for inscrito e até o próximo, se Deus quiser.